Bom dia, contrabaixo. Hey, this is Victor Wooten, I want to thank you, Sideshow, for all the things that you're doing, the teaching people how to play music and the bass and the love of the music. And hopefully one day I can join you in Brazil, in your country, and maybe help you teach, or maybe you can even teach me some things, okay? Anyway, blessings to you. Keep doing all the good things that you're doing, and I hope to see you sometime soon. Obrigado. Love you, and I hope to see you soon. Básico, primeiro com uma escalinha, uma escala não, né? São quatro notas cromáticas para mão esquerda e depois mão direita. Só quero lembrar que meu baixo tem cinco cordas, mas a afinação começa em dó, senão o pessoal vai achar que eu estou tocando na corda si. Então essa aqui é dó, sol, ré, lá e mi. Tá? O exercício vai ser na corda mi, para quem tem o baixo de quatro aí fica tranquilo. Então vamos lá, duas coisas importantes para fazer o tapping, né? A primeira é essa batida, tá? Você tem que ter essa batida, essa martelada, como alguns chamam, porque senão o som fica ligado, né? Não sai o som do tapping mesmo. E a segunda coisa importante é o abafamento, né? Então você tocou essa corda, você, com o dedo encostado, você abafa as outras cordas, tá? Esses dois toques é importante para o tapping. Então vamos lá, primeiro exercício, eu vou passar primeiro mão esquerda e depois mão direita. Depois a gente vai juntar também. É cromático, começando em dó. Aí você vai para dó sustenido. Ré. Ré sustenido. Aí você volta. Tá? Bem tranquilo. Faz a mesma coisa com a mão direita, só que a mão direita agora na corda lá, nesse dó aqui, da 15ª casa, olha lá. Pode apoiar o dedo aqui se quiser, ó. Mão de pé. Da mesma forma que a gente fez aqui. A mão esquerda tá abafando, tá? Pra não deixar sobrar a nota aqui da mão direita. Agora a gente vai tentar juntar as duas mãos, tá? Vamos fazer ao mesmo tempo. Como são as mesmas notas, não vai ter problema. Exercício, você intercala as duas mãos, tá? Então, eu pedi pra você, faz um exercício aí pra rapaziada do Bom Dia, Bom Dia. Ah, legal. Então vamos lá, vou fazer isso aqui que muita gente me pede lá no Instagram. Vou fazer bem lento, tá? Fica assim, ó. Pode já colocar ele de cara. Certo? Isso, então, bem simples, bem básico. A galera sempre pede. É isso aí, Renatinho Santos. Vou passar um exercício de digitação. Tá. Facinho, bem devagarzinho. Vou começar. Tudo para quem está do lado da telinha lá, vendo a gente, tá. E quer conhecer mais o contrabaixo. Eu vou falar um pouquinho de uma forma como pensar, como eu construo as linhas de slap. É tão absurdo falar de slap na sua frente, mas nem considere muito. Considere o que ele disser depois, se estiver errado, ele acredita.
É o contrário, é o contrário. Calma. Eu penso bastante em relação ao slap com a bateria. Então, eu penso nos thumbs com o bumbo da bateria, as notas abafadas junto com os timbals e os plugs junto com as caixas. Então, por exemplo, num groove tradicional, funkeado, que a gente tem as caixas no tempo 2 e no 4, eu penso, por exemplo... Esse daqui, né? Tipo, um, dois, Só que eu vou ter situações que eu posso criar grooves, eu sempre, nessas linhas, eu não saio tocando o slap primeiro. Primeiro eu penso na linha de bateria na minha cabeça. Então, por exemplo, uma linha que tenha mais acentos de caixa. Por exemplo, tipo, essas duas caixas nas últimas duas semicolcheias, né? Claro que é pra fazer bem devagarzinho primeiro, mas só pra demonstrar que o andamento não é importante no caso. Então eu tô pensando nesse daqui, os bumbos, esses... Os timbals, que estão sempre em semicolcheia, sempre... sempre constantes. Isso aqui junto com as caixas. Aí eu vou pôr nas melodias. Uma levada com mais caixas. Então o que eu digo na verdade é assim, sempre tentar pensar na levada de bateria primeiro, e a partir do momento que eu conceber essa levada de bateria, eu vou separando o que eu vou colocar de dedão de thump, de pluck, de nota abafada, mesmo que essa levada, para ficar bem percussivo, bem conversando junto com a bateria, e esse é um formato bem legal de já esse princípio de fazer uma linha que ela não fique totalmente genérica e esteja bem casada com a bateria. Assim. O exercício que eu vou passar hoje para vocês é o seguinte. Ele é um exercício que eu faço em cima de uma escala, certo? E eu uso grupos de notas para avançar em cima dessa escala. A escala que a gente vai usar hoje é a escala de Lá menor, saindo aqui da quinta casa da corda Mi. Se você não toca com cinco ou seis cordas, basta você ignorar essa corda que é o Si e essa corda que é o Dó, certo? Eu vou tocar nas quatro cordas aqui de dentro. Então, a escala que eu vou usar é essa aqui, Lá menor. Sobre essa escala. Então, partindo aqui do Lá, que é a primeira nota da escala, vou fazer quatro notas. Aí da próxima nota, que é Si, mais quatro notas. Aí da próxima, que é Dó. Aí do Ré. Da escala, você nem precisa pensar necessariamente em cada nota. Então, fazendo o exercício no modo mais fluido, vai ficar assim. Thank you.
exercício é legal porque você vai trabalhar digitação, você vai com isso também poder memorizar as escalas, sair um pouquinho daquele padrão linear só de ir e voltar, né? Você pode adicionar padrões mais interessantes no seu playing, e o ideal é que você faça isso sobre toda a extensão da escala, sobre todas as escalas, certo? Essa é a dica. Faça um exercício aí pra... Passou. Qualquer... O que você quiser fazer? Tem um exercício que eu faço diariamente, que eu acho que seria interessante passar para vocês, que é um exercício bem simples, que eu coloco o metrônomo no 30, porque o negócio que é muito importante, o pessoal pensa muito em tocar rápido, né? Na verdade, a gente tem que estudar e tocar lento, né? Então, quanto mais lento, é mais difícil. Então, você tocar e procurar prestar atenção na precisão, né? Sempre junto com o metrônomo, né? E no 30, né? Então, e tocar som limpo, né? Então, que é um som. Né? Tranquilo, você vai tocar todas as notas do baixo, prestando atenção, vendo qual nota que é que você está tocando. Várias dicas, mas o principal, eu sempre tive contato, e o contato com o professor é o que faz a diferença. Então assim, quem puder, vem estudar, não é fora da realidade, né? Você pode procurar um bom professor. E uma coisa que eu percebo lá na escola, Pichinho, que é a dica que eu vou dar na verdade, eu trabalho, tenho projeto instrumental, mas eu trabalho com alguns cantores, com alguns artistas, alguns com repertório ensaiado, outros com repertório de barzinho, que você chega na hora e faz. E aí, a gente é meio camaleão, você se adapta a tudo. E as pessoas sempre perguntam, quando chega na aula, pô, eu queria ter esse domínio, né, o que eu faço? E, na verdade, é o que eu sempre falo, você precisa conhecer o braço do instrumento. Então, eu acompanhei algumas coisas, e eu acho que a dica que eu posso dar é assim, procure conhecer o braço do instrumento, né? As escalas, os padrões. Eu costumo trabalhar as escalas em 6 digitações para o aluno, né? Quando o aluno chega na escola, eu falo para ele: entenda a digitação como sendo 1, 2, 3, 4, 5. As 6 digitações plenamente, ele já vai eliminar uma série de coisas que ele, na hora do play, ele não consegue pensar. Porque na hora eu tenho um acorde e eu preciso resolver aquele acorde. Como que eu vou resolver aquele acorde? Com uma digitação. Se eu vou tocar com um artista, e isso é muito amplo, se eu vou tocar na igreja, né? E a igreja, quem toca na igreja sabe disso, às vezes você chega lá, aparece um canarinho do nada para cantar. E o cara chega a me dar um sol maior. Pô, você tem um tom, você tá lá. Você tem um tom, sol maior. Opa, sol maior, eu tenho essa opção. Não, dentro dessa opção, pensando um pouquinho em campo harmônico, eu tenho 7 opções. Então eu sempre procuro falar pro aluno, você entendendo uma escala parcialmente, você tá limitado. Agora, quando você entende a escala no braço todo, você tem uma amplitude maior para poder desenvolver. E aí um exercício que eu passo pros meus alunos, espero que vocês consigam captar tudo aqui, mas o que eu passo para o meu aluno assim, eu pego uma escala padrão, Dó maior, certo? E aí eu passo para o aluno o quê? Você vai trabalhar os arpejos em cima dessa escala, só que você vai trabalhar dentro do campo harmônico. Quem tem dúvida de campo harmônico, faz uma pesquisinha aí e vai entender melhor. Mas dentro do campo harmônico eu vou trabalhar as tétrades. Então, Dó, Mi, Sol, Si, Ré, Fá, Lá, Dó e assim por diante. Certo? 7 tétrades.
7 módulos. E o que eu faço? Para ficar um pouco mais legal, eu volto a escala no padrão. Então, faço o arpejo, volto a escala até o próximo tom. Então eu tenho Dó, Mi, Sol, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, e aí eu já estou no Ré. Pensando em colcheia, eu tenho 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, a próxima nota está no tempo 1. Então fica assim, ó. Passar uma dica, um exercício para quem está do outro lado da telinha, né? Uhum. Então passe para eles um exercício aí, para eles estudarem. Eu sempre gosto, eu não sei se vocês repararam, mas eu sou uma pessoa bem tranquila, alegre, assim. E eu gosto de me divertir com o que eu estou fazendo. É, a pior coisa do mundo para mim é tocar e estar incomodada com alguma coisa, não estar me divertindo. Então, por mais que às vezes a gente tenha que tocar estilos musicais que a gente não goste muito, eu acho que tem formas de você encontrar algum jeito de gostar daquilo ali, entendeu? Então, por exemplo, se eu estou estudando em casa e eu estou tocando sozinha, às vezes eu tô meio de saco cheio, tá, não quero tocar sozinha. Um metrônomo que for, um ritmo, já vai me ajudar muito. Então, a dica que eu dou para vocês é a seguinte. Se vocês estão tocando na casa de vocês, tá, tem uma mãe, uma tia, qualquer pessoa que estiver lá, não precisa ser músico, você pode pedir para ela bater palma, se você não tiver metrônomo. Então, para dar um exemplo, será que você pode me ajudar a bater qualquer beat? Perfeito, dona Ana. Vamos lá. Por favor. Então, ainda lá, pede para sua mãe, para sua tia, e vai, começa. Pensa num groove. Mm-hmm.